daar gaan we. Ja, op naar Lissabon. Nu gaan we boarden. Da meia abertura das persianas da janela para a aterragem. Os aparelhos eletrónicos devem estar desligados, exceto ativada a função modo voo ou equivalente. Relembramos que não é permitido fumar, incluindo cigarros eletrónicos. Hey, dit is onze eerste dag in Portugal. Onze eerste ervaring met het restaurant. En, hopelijk krijgen we hele mooie dagen. Vind ik ook. Het zal best wel. Proost. Oké. Proost. Proost. Nou, Henk. Ja.
Nou ben ik exact de route kwijt die we moeten lopen. Henk wordt wakker. Eindelijk. Nou, eindelijk. Dus nog geen 7:30. Doors closing. We gaan nog kijken. Jezus. Hou even vast. Lift going down. No. We gaan hier naartoe, dan nemen we de tram. Nummer 28. Dus we hebben maar de tweede stop moeten we er al weer uit. Eerst op het uitstappen. Kresje staat wel op de. Ja, dat kun je ook doen, hè? Dus langs lopen en dan moet je ineens tussen. Ik wacht dus ook met. Als ik het echt niet heb, heb ik ook al gegeven. Nou, ik vind het op mijn leeftijd niet vanzelfsprekend dat ik voor dames opsta. Dit is leuk. Thank you.
drukken te blokken. En dan op de 15. Se você feliz, é seu. É perder o céu de vista. Se você feliz, é seu. É perder o céu de vista. Ser estátua que se insinua. Então eu não sou fadista. Ser estátua que se insinua. Então eu não sou fadista. Se ser fadista é ser triste, é ser lágrima prevista. Se ser fadista é ser triste, é ser lágrima prevista. Se por mágoa o fado existe, então eu não sou fadista. Se por mágoa o fado existe, então
eu não sou fadista, se ser fadista é no fundo uma palavra trucista, se ser fadista é no fundo uma palavra trucista, roçando as bocas do mundo. Então eu não sou fadista, roçando as bocas do mundo. Então, Henk? Eu não sou fadista, mas se é partir a conquista de tanto verso ignorado, mas se é partir a conquista de tanto verso ignorado, então eu não sou fadista, eu sou mesmo o próprio fado. Então